máquina, pessoal. Bora testar esse áudio aí dentro, esse som. Ixi, será que é bom? Será que vale a pena? Vamos lá, vamos lá. Tá aí, pessoal, para esse teste aqui eu vou estar usando o Shure SM57, famoso aí, o queridinho dos produtores musicais, tá? Que eu uso lá no estúdio. Vou estar usando aqui também para testar o som aqui do Ford Focus, tá? Versão 2006. E aí vamos ver o que vai sair aqui, beleza? Vou deixar ele aqui no meio, posicionado aqui no pedestal, mais ou menos aqui.